Posso descer naquilo.
Agora pro outro lado.
Espero que essa coisa ainda funcione. O que foi agora? Vai ter que esperar o próximo. Essa não. É meu dia de sorte. Demorou mais do que eu esperava. Encontrei uma moto. Deve compensar a demora. Vai precisar. São 25 quilômetros até o centro da cidade pela 419.
Beleza, chego lá em pouco tempo. Que bom. E como tá a estrada? Leon? Tem alguns buracos. Esse dia tá ficando cada vez melhor. Só estão precisando de treino. E lá se vai o atalho. De novo? Sério? Eu não sou de desistir fácil. Eu me cansei de você! Sai pra lá com esse bafo. Pode vir.
Devia ter usado capacete. Você deve estar perto das coordenadas. É. Parece que sim. Eu vou dar uma olhada. Não acredito que ainda está de pé. Agora é com você. Sheridan no RPD. Já faz um tempo desde a última vez. É. Parece que a BSA instalou o QG aqui. Tá abandonado?
Não sei. Aquele desgraçado. E a Grace? Merda, ela tá em perigo. Sherry, encontrei a Grace. Dentro do ARPD? Isso, exatamente. E estavam esperando a gente. Eu sei onde ela tá. Vou pra lá agora. Entendido.